Bom, esse é um vídeo extraordinário, é só pra vocês ouvirem a música que tá tocando, não é a primeira vez que a gente ouve aqui na França. Não, isso não é tipo não. É, ó. Explica. É isso mesmo. É, amigo, nem aqui em Saint-Denis a gente está livre disso. Agora a gente está partindo pro Parque de la Villette. Um abraço.